Portal Cantu foi informado de dois acidentes considerados graves na BR-277. O primeiro que aconteceu no quilômetro 501, nesta terça-feira, hoje dia 27 de setembro. Por volta das 7 horas da manhã desta terça-feira, uma carreta Scania modelo 124 acabou tombando neste quilômetro. No caminhão estavam dois condutores, ambos foram encaminhados pela ambulância da rodovia Eco Cataratas, que administra a BR-277 de Guarapuava a Foz do Iguaçu, e os mesmos foram encaminhados a Cascavel, com ferimentos leves. Essa carreta estava carregada com botijões de gás e o trânsito ficou lento no local. Uma equipe da empresa foi chamada para fazer o transbordo da carga, para na sequência os guinchos poderem fazer a remoção deste caminhão. A alguns quilômetros deste local, no quilômetro 484 aproximado, que fica nas proximidades da aldeia indígena, já dentro da área indígena, onde desta vez um caminhão carregado com solvente acabou tombando. As equipes da Eco Cataratas, junto com a equipe do Bombeiro Militar e também a equipe da Defesa Civil de Guaraniaçu, que foi a primeira equipe a chegar no local para auxiliar as equipes da Eco Cataratas, na pessoa do Sargento Jorge, que foi quem deslocou com o efetivo da Defesa Civil para fazer aí então a contenção e também a proteção ao local, uma vez que a pista precisou ser interditada, uma vez que esse produto ele oferece risco à saúde humana e também riscos ao meio ambiente. Houve vazamento desse produto, a equipe precisou fazer aí a contenção e também as equipes que estão de prontidão aqui no local estão de plantão para, se porventura esse produto tiver algum tipo de reação, uma vez que ele reage ao calor. Ele é altamente explosivo, portanto, há a necessidade das equipes permanecerem no local. O caminhão só poderá ser retirado do local após a transferência desse produto para outro caminhão, para daí sim poder tirar o caminhão do local e a pista ser liberada por completo. A informação que obtivemos é de que o condutor desse caminhão sofreu apenas ferimentos leves e não precisou ser hospitalizado. Assim que os técnicos chegarem no local, logo os guinchos poderão fazer a retirada desse caminhão. Claro, sempre com o apoio do bombeiro, uma vez que a carga, provavelmente o caminhão mesmo vazio, terá que ser resfriado. Com informações para o Portal Cantu, repórter Odair José. Tudo o que acontece na Cantu, você vê aqui.